fazendo aqui uma trilhazinha no Stanley Park de bike. Olha só, é muito lindo, é muito diferente. Aqui tem algumas trilhas que você pode fazer de bike e outras que não são permitidas. Isso tem um mapa do parque que indica. Nós alugamos a bicicleta fora do parque e agora estamos aí andando pela natureza. O Stanley Park é um parque de conservação da natureza, é um parque urbano. Então aqui, ó, é possível a gente ter esse contato. Muito legal. Valeu!